Fala aí pessoal, beleza? Ainda mais vídeo, guys. Estou hoje mais um dia aqui no começo do vídeo para avisar vocês, pessoal, o seguinte. Estamos aqui no CSGO.net, toda vez aqui vai passando com a gente todo vídeo. Estamos em maratona, do dia 22 ao dia 30. Todo vídeo vai ter um código escondido aí, beleza? Do vídeo 1 ao vídeo 25, a primeira pessoa aqui achar esse código, você vai achar esse código, você vai vir aqui no meu Discord, vai tirar uma print do vídeo aí, se quiser deixar o like, é pra ajudar. Tira uma print do vídeo e manda o código aqui nessa sala maratona. Primeira que mandar, a pessoa que mandar a print e o código corretamente de cada vídeo vai ganhar um dolinho no boleto na hora no CSGO.net. E vou lá, vou pegar, vou te mandar mensagem no privado, você vai gerar o boleto, vai pagar e eu vou mandar aqui na salinha de comprovantes pra ficar tudo certo. Pode ganhar quantas vezes conseguir, quantos vídeos você for primeiro. E do vídeo 1 ao 25 são 1 dólar. A partir do vídeo 26 até o vídeo 50 são 2 pessoas por vídeo, beleza? Então fica de olho aí. São, ao todo aí vai ser 25 dólares, mais 50, 75 dólares. Mais sorteios e outras coisas que vão ter aí na época da maratona por conta de comemoração de Natal aí, tá? Então fica esperto, é dolinho de graça pra vocês. Vai ter outros também aí, vai ter doação direto. Fica de olho aí, vai ter bastante coisa agora perto do Natal pra vocês ganhar dolinhos totalmente de graça aqui no CSGO.net. Então é isso, bora pro vídeo, lembrando o nosso friend ativo. Fala aí pessoal, beleza? Bem-vindo a mais vídeo, guys. Então hoje mais um dia no CSGO.net. Estamos iniciando maratona aqui, cara. E hoje é o seguinte, estamos com 900 dólares. Lembrando a vocês, 9 friend ativo. Promoção especial de Natal aí, de 9 friend e do 10 friend. Fica esperto, utiliza aí, faz formulário. Em breve vai ter a nova remessa aí, beleza? Estamos restocando aí. E os brindes aí de especial de Natal começa a partir do dia 20 as entregas, beleza? E isso, cara, tá muito bom agora. Esse mês você deposita um dólar, você ganha o dobro. Então é especial, claro que não é limitado, mas tem bastante vaga ainda aí. Utiliza, vai lá, faz formulário. Tem brindes especiais, se você for depositar várias vezes ou quer depositar um valor maior, entra em contato Discord que a gente faz um brinde especial pra você. Então Natal aí tem bastante brinde, vai ter sorteio pra vocês aí perto do Natal, fiquem de olho nisso. E mano, semana aí do Burger King, do fast food aí, cara. Burger King aqui, ó, preferido meu. Aqui de tudo aqui, Burger King é preferido e é o único que eu gosto, pra falar a verdade, cara. Esse daqui eu não sei o que é, esse daqui eu não gosto, esse daqui não sei o que é. Legal, alguns lanches que não tem salada e KFC, nunca comi. E, mano, vamos aqui, 900 dólares, sem muito enroleiro. Os vídeos de maratona, vocês sabem como que é, é bem mais rápido. É, lembrando que tem aí um código escondido. Quem achar e mandar o primeiro no Discord lá, vai estar ganhando aí um dolinho, beleza? Todo vídeo tem. São 50 vídeos de hoje até dia 30, então fica esperto aí. Pode ser que seja até um pouquinho mais de vídeo, tá? Vamos ver. Cara, luva. Meu Deus. Podia ter dado muito bom, mas deu muito ruim, cara. Nossa, essa abertura tinha tudo pra dar muito bom e deu horrível. Perdeu muito. Tá, vamos ver aqui. Vamos ver aqui. Elon Musk. 10, Elon Musk. Faz tempo que eu não abro, hein? Elon Musk comprou o Twitter, vamos ver. F. Nossa senhora. Cara, duas aberturas a gente perdeu 350 dólares em duas aberturas. Foi ruim demais, cara. Ruim demais. Bitcoin, 133 dólares. Cara, vou arriscar. Hoje é naquela loucura. Hoje é vídeo rápido, naquela loucura. Só vai.
Pessoal, se tem alguma caixa que vocês querem que eu teste aí, comenta aí que eu trago o vídeo testando ela pra vocês. Muito ruim, cara do céu, hoje tá zicado, hein? Comenta aí que eu testo, eu trago pra vocês o vídeo testando ela aí. Principalmente na maratona, a gente vai testar muitas caixas. Quase todas as caixas do site vai dar pra gente testar aí as caixas novas. Posso testar antigas também que mudaram, é só comentar aí a caixa que você tem preço que eu testo. Cara, vou meter o louco, pessoal, vou vender. Cara, tô no prejuízaço, hoje deu tudo ruim. Vou meter o louco, 10 modo faca rápido. Meu amigo, é tutorial de hippie? Cara, hoje eu acordei com o pé esquerdo, velho. Mano, não, calma aí, guys. Isso daqui é sinal. Calma aí. Ou a gente vai sair com tudo ou vai sair sem nada. Hoje eu acordei com o pé esquerdo, com o pé. Cara, eu acordei com dois pés esquerdos hoje, cara. Não é possível. São 5 horas da manhã aqui. Não é possível, não. Isso não aconteceu, não. 900. Vamos ver, cara. 1%. Vai vir. Tô sentindo que vai vir. Meu Deus. Manos, hip. Cara, o que, que aconteceu? Tá bom que eu abri que nem um retardado. Podia ter abrido mais devagar, prestar atenção? Claro, é o recomendado. Eu abri que nem um retardado e deu ruim. Acontece. Próximo vídeo a gente recupera, cara. Esse vídeo é mais pra avisar vocês que a maratona tá iniciando aí. Dolinho de graça pra vocês aí. Os primeiros vídeos vão ser $1 por vídeo. Então, os próximos vídeos vão ser $2 por vídeo. Fique esperto aí, beleza? Manda lá no Discord lá, cara. E... boa sorte a todos. Vou tentar pagar na mesma hora lá. Tentar já todo dia, já vai ser por boleto, tá? Então quem ganhar vai receber por boleto. Então já vou tentar todo dia já me pagar pra adiantando e vou mandando lá. Então se você recebe, já no outro dia já cai um dolinho pra você. Ou às vezes você pega em 2, 3 vídeos, a gente junta e tira um gift card também, que também facilita. É isso então, cara. Boa sorte pro mais rápido aí que achar os códigos. É nóis, valeu!